Te criaram um fake, né? Falando pra eu terminar com a Lívia, largar tudo e ficar com ela. Com a pessoa, né? A pessoa criou um fake e só segue eu e a Lívia. Vê se eu posso com esse nível de loucura. Gente, eu que tô sem piercing. Uma parte de mim não está mais. Vai voltar. Vai voltar. Lindo! Lindo demais, mamãe! É, a cara da riqueza. Oh, meu filho, pelo amor de Deus, mamãe, eu não te aguento. Gente, acabaram de mandar uma mensagem assim pra Vanessa. Vanessa, larga ela. Ela não te merece. Ela é feia e gorda. Minha filha, feia é você que vem através de um fake falar. Vem Não, mas. através de um fake falar que eu sou feia e gorda. Primeiro que eu tô emagrecendo, vou ficar. Já estou ficando magra, eu não sou gorda, tá? O problema é seu. Vocês são muito é pau no cu de vir através de fake e ficar falando merda pra gente, entendeu? Ficar querendo ofender as pessoas. Dá licença. Sou linda, me respeita. O nome disso, sabe o que que é? Recalque. Entendeu? Pessoa vem através de um fake, falar bosta, entendeu? Só tô vindo falar aqui pra vocês porque. Eu quero desabafar, tô nem aí também. Não é de vocês vão ficar ouvindo, entendeu? Às vezes até povo próximo, assim, essas meninas aí que a Vanessa pega. Que quer me ofender. Você pegava aí Pego nem dentro, minha filha. Oxi. esses embustes aí que você pegava antes. Quer vir ficar Oxi! falando bosta. Que eu tenho a ver com Ué, tá isso? botando pra Pronto! você. Eu, hein? E não pode ser só uma doida na internet, Não, é não. não. Não, me poupa, eu, hein? A pessoa tá mandando um mensagem falando que te ama. Enfim, você quiser me chamar de gorda, você me chama. Agora você me chamar de feia, eu não aceito. Entendeu? Feia é você. Tem nenhuma foto sua num perfil. Entendeu? Feia é você. Eu sou linda. Sua invejosa. Deve ser muito difícil viver num mundo que você pode dizer até que eu sou gorda, mas que eu sou feia, minha filha. Aí você tá exagerando. Agora, falando de coisa boa, nós vamos gravar, né, amor? Nós vamos gravar agora. São 11h15 da noite. A gente vai gravar. Qual? 50 fatos do casal. Vai ser parte 1 e parte 2. Parte 1 no meu canal e parte 2 no meu canal. Lembrando que a No meu Jean. canal e no meu canal. Meu canal e no meu canal. Vai ser parte 1 no meu canal e parte 2 Egoísta. no canal da Vanessa. E a gente vai fazer também o. Dando conselhos amorosos. Dando conselhos amorosos. A menina mandando mensagem. A Vanessa merece coisa melhor. Vai tomar no seu cu. E a gente vai gravar parte 1 e parte 2 também. Porque os vídeos que a gente fizer juntas, a gente vai gravar parte 1 e parte 2. Pra que tenha conteúdo de nós duas no meu e no dela.